Senhor Jesus, nós te adoramos e te bendizemos. E diante de ti e diante da tua majestade, suplicamos a tua bênção e todas as tuas graças para que sejam derramadas sobre nós e sobretudo a nossa família. Pedimos que a tua graça possa nos trazer a paz, o teu amor possa nos transformar e que possamos, Senhor, ter em ti renovada a nossa esperança. Nós queremos hoje mais uma vez nos entregarmos totalmente a ti, mesmo que não saibamos, Senhor, pelo caminho e por onde andar, por onde nos conduzir, queremos entregar a nossa vida e o nosso caminho plenamente e totalmente a ti. Tu és verdadeiramente o caminho e por isso não podemos caminhar sem a tua presença. Sendo a verdade, não queremos estar longe de ti, Senhor, a plena e suma verdade. Sendo, Senhor, a nossa vida e a vida do mundo, queremos sempre estar diante de ti, junto de ti, ao teu lado, para que a nossa vida possa fazer sentido. Pedimos nesse momento, Senhor, que todas as bênçãos sejam derramadas sobre a nossa casa e sobre o nosso lar. Trazemos humildemente, neste instante, todos os pedidos de todas as pessoas que, olhando para ti, esperam, confiam e suplicam, Senhor, a graça que vem do teu coração. Tu conheces tudo, tu sabes tudo, tu sabes, Senhor, das nossas dificuldades, dos momentos difíceis e das agruras pelos quais nós temos que passar. Por isso é que nós te pedimos, venha em nosso socorro, nos trazer a paz e nos trazer, Senhor, aquilo que nós mais necessitamos, espiritualmente ou materialmente. Queremos apresentar nesse momento os pedidos de milhares de pessoas, de súplicas que nos chegaram durante o programa. Trazemos e derramamos aos teus pés, Senhor, pedidos e súplicas que são colocadas diante de ti e dentro do teu coração. Senhor, te pedimos, atenda-as, escute-as e no momento certo e propício, venha nos trazer aquilo que nós precisamos. Te pedimos humildemente, Senhor, porque confiamos em ti e sabemos que não seremos confundidos. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Abençoa, Senhor, a nós, nosso trabalho, a nossa família, a nossa casa. Em nome do Pai. Do Filho e do Espírito Santo. Amém.